senhores, essa é a penúltima luta da noite. Valendo o cinturão da categoria super pesado. Eu apresento ele, o cara azul, 1,90m, 27 anos, pesou 108,5kg. Venceu cartel, 100 vitórias. A equipe, Team Cabo, Genival Ivo Matar, Gordinho, da cidade de São Paulo. Ele é Alex isso aí, amantes do MMA Nacional, Batalha MMA Championship, edição de número 9 aqui no ginásio Clube Aquático Bosque da Saúde, Zona Sul de São Paulo. Estamos indo para a penúltima luta desta noite. A luta é super pesada, é entre Alex Sirena, pesou 108,5 kg, 27 anos, 1,90 de altura, da Team Carce Genivaldo Macaco Gold Team de São Paulo, contra Rodrigo Mamute, 1,87, 38 anos, pesou 170 kg, dá puro impacto o Tim Nogueira, olha lá, olha, já vai pra cima ali o Alex Sirena, vai tentando golpear o Rodrigo Mamute, que coloca agora toda a potência, pôs pra baixo. A luta já começa eletrizante. Edson Rodrigues, a sua análise inicial. Olha aí, agora o Alex tá tirando ali toda a mágoa dessa queda que recebeu, vai tentar definir a luta agora, não vai dar tempo e acabou. Fim de papo, foi pra conta. Alex Sirena avassalador no primeiro round. Alguns segundos depois do apitar do gongo, Alex Sirena vence o Rodrigo Mamute. Aparentemente, Edson Rodrigues, dá pra falar? Rapaz, é realmente um show, né? Um show, rapaz. Porque realmente é super pesado a diferença aí de 62 quilos entre um atleta e outro. Ou seja, um ser humano de diferença entre um e outro. Mas a questão do peso também tem cobra na questão da velocidade, né? E o Alex, quando teve a chance, soltou a saraivada de golpes e o Mamute não conseguiu reagir. E aí ele mesmo desistiu do combate. Paciência, né? Mas agora nós temos um novo campeão super pesado, o Alex Sirena, que vai ter que se virar agora para enfrentar atletas acima de 120 quilos. É isso aí, amantes do MMA. Você esteve comigo, Anderson Almeida e Edson Rodrigues, na transmissão da TV Nocaute. A vitória agora na voz de Christian Martins para o vitorioso Alex Sirena dessa noite.